Você, pequeno empreendedor, e você, pequena empreendedora, está o tempo inteiro lutando com diversas dificuldades na sua empresa, não é mesmo? É crise, é problema interno, é de tudo que acontece na sua empresa e você precisa administrar. E como que ficam as suas emoções no meio disso tudo? Como é a sua adaptabilidade nessas situações? Você é frágil? Você é robusto? Você é resiliente ou você é antifrágil? Ou você não tem nem ideia do que é isso que eu estou falando? Se você tem ideia ou se você não tem ideia, assista esse vídeo até o final para aprender como está a sua adaptabilidade diante dessas situações. E no final você vai ouvir a história de uma pessoa incrível em que você vai poder se inspirar nesse sentido. Acompanhe o nosso vídeo até o final. Vocês já devem ter ouvido falar nesse conceito de resiliência, né? A gente fala muito sobre resiliência. Eu quero resgatar aqui os tipos de adaptabilidade que a gente pode ter e acrescentar um conceito novo, tá? Muitas vezes nós podemos ser, diante de uma adversidade, frágeis, tá? Vamos supor lá essa situação extremamente caricata que eu citei do cliente entrar com um taco de beisebol na tua loja e destruir tudo. Você pode sentar no meio-fio e chorar e falar: pronto, agora acabou tudo e a minha loja acabou. É frágil. Se quebrou, como essa taça de vidro aqui, né, se quebrou diante da adversidade. Por outro lado, você pode ter uma reação robusta, né? Ah, quebrou minha loja, vou lá na casa do cliente e vou quebrar a casa inteira dele e vou quebrar o carro dele também. O robusto é aquele que não se fere, mas fere o outro. Mais ou menos naquela linha do agressivo que a gente falou lá na assertividade, né? Ele não se fere, mas ele fere o outro, é o robusto, ele não se quebra, né? Ele parte e quebra o outro. Se você der um soco numa pedra, a sua mão vai doer, a pedra vai continuar lá do jeito que ela estava. Esse é o robusto, esse é o jeito do robusto lidar, né? A gente fala muito também sobre o resiliente, que é aquele que consegue retornar facilmente à mesma condição que ele estava antes daquela situação de estresse. Então, foi lá, quebrou toda a tua loja, você se levanta e fala: vou me reerguer, vou reconstruir minha loja, e compra tudo de volta, e faz tudo de volta, e construiu tudo aquilo de volta. Esse é o resiliente. Mas hoje em dia a gente fala de um quarto nível, que é o antifrágil. Esse é realmente especial. O que é o antifrágil? O antifrágil é aquele cara que consegue ser uma versão melhor dele ainda depois daquela situação de estresse, depois daquela situação difícil, depois daquele problema ter acontecido. Ele não apenas se recupera, como ele vem melhorado, sabe? E para ilustrar o antifrágil, queria rapidamente contar para vocês a história do Vanderlei Cordeiro de Lima. Talvez vocês vão se lembrar do Vanderlei Cordeiro de Lima. Ele é aquele maratonista que, né, vinha numa luta de anos para conseguir um bom posicionamento, para conseguir bons resultados numa Olimpíada. E a história dele é muito legal porque sempre ele tinha um percalço, sabe? Ele vinha fazendo resultados muito bons. Quando chegava na Olimpíada, ele tinha um problema no pé e ficava lá numa das últimas posições, o resultado muito inferior do que ele poderia fazer, né? Aí veio a outra Olimpíada, mais uma vez ele vinha ganhando várias premiações ao longo daqueles 4 anos. Quando chegou na Olimpíada, ele teve um problema no tênis, não conseguiu ter um bom posicionamento, até que chegou a Olimpíada de Atenas, né? E no ano de 2000, se eu não estou equivocado agora. E aí ele estava com um ótimo resultado, Vanderlei Cordeiro de Lima, vocês devem se lembrar dessa cena. Ele estava lá em primeiro lugar, correndo, né, super bem, com uma distância muito considerável em relação ao segundo lugar, quando de repente, um sujeito todo caracterizado, com uma roupa caricata lá, ele entrou e pegou e agarrou o Vanderlei Cordeiro de Lima e jogou ele para um canto, e a câmera pega certinho aquela cara de desespero dele, tentando se desvencilhar, e de repente o pessoal que estava assistindo ali ajuda a tirar aquele cara e ele volta a correr. E você vê no começo assim o abatimento dele, daqui a pouco quem estava no segundo lugar passa ele, e você vê o rosto dele de abatido, assim, você pensa: nossa, esse é o momento que você pensa assim, se fosse eu, parava ali mesmo e falava: acabou para mim, né? Não, não vou conseguir, destruíram o meu sonho, né? Eu vinha, dessa vez eu ia conseguir, mas destruíram o meu sonho, acabou para mim. Esse seria o frágil. Se ele tivesse simplesmente parado, ele seria o frágil. Se ele tivesse se virado contra aquele cara que agarrou ele, tivesse batido naquele cara, ele seria o robusto, né?
Se ele simplesmente tivesse voltado a correr e tivesse dado o melhor dele, tivesse terminado, sei lá, em terceiro lugar, ele seria o resiliente. Mas o Vanderlei Cordeiro de Lima, ele continuou a corrida dele lá da melhor forma que ele pôde. E eu acho que ele foi trabalhando na mente dele durante aquele finzinho de corrida ali. Não me lembro bem em que momento da corrida foi, talvez ainda tinha um percurso longo, mas ele foi trabalhando na mente dele e ele chega no final da corrida, você deve lembrar dessa cena, fazendo assim com o braço e sorrindo e mandando beijo e fazendo coração. Gente, me arrepia de falar a atitude que esse homem teve. E depois que terminou, ele não ganhou aquela prova, obviamente não ganhou, não tinha nem como, depois daquele impacto forte que ele teve, ele não tinha como. Mas é incrível a quantidade de coisas bonitas que aconteceu na vida dele depois daquilo, sabe? Ele recebeu condecorações que pouquíssimas pessoas receberam, e todo mundo falou do espírito olímpico, e ele virou um exemplo, e depois nas Olimpíadas Rio 2016, se eu não estou enganado, ele foi o que carregou a pira olímpica. Então, muitas coisas aconteceram de lindas na vida dele depois, principalmente por causa daquela atitude. Então, esse é o antifrágil. Assim que nós temos que ser nesse nível de evolução das nossas emoções que nós temos que mirar, para que qualquer impacto consciente de adversidade número 10 aconteça na sua vida e você não desista, sabe? É esse o nível de gestão emocional que a gente precisa criar, é esse o nível de adaptabilidade que a gente precisa buscar ter, certo? E é isso que eu desafio você, pequeno empreendedor, pequena empreendedora, a trabalhar na sua mente para que você consiga chegar nesse nível Vanderlei Cordeiro de Lima de antifragilidade na gestão das suas emoções. Esse é o grande desafio que eu quero deixar. Muito obrigada por você ter assistido o nosso vídeo até aqui. Eu peço que você curta o nosso vídeo, que você compartilhe para que ele alcance mais empresários, para que ele ajude a outros empresários a aprenderem sobre gestão das suas emoções. Ative as notificações aí para você continuar recebendo os nossos conteúdos sobre gestão da sua empresa de modo geral. Muito obrigada e até a próxima.